O Laboratório de Metrologia Elétrica e Tempo e Frequência tem por finalidade assegurar a confiabilidade metrológica dos sistemas e equipamentos de medida. Com o intuito de assegurar este grau de confiabilidade, é adotado um procedimento sistemático de controle periódico das características técnicas dos sistemas e dos equipamentos de medida. Este controle é realizado através das atividades de calibração no Laboratório de Metrologia Elétrica e Tempo e Frequência do Laboratório de Integração e Testes, acreditado pela CEIGECRE e fazendo parte da RBC, Rede Brasileira de Calibração, desde 1991. O Laboratório de Metrologia Elétrica e Tempo e Frequência tem por finalidade assegurar a confiabilidade metrológica dos sistemas e equipamentos de medida. Com o intuito de assegurar este grau de confiabilidade, é adotado um procedimento sistemático de controle periódico das características técnicas dos sistemas e dos equipamentos de medida. Este controle é realizado através das atividades de calibração no Laboratório de Metrologia Elétrica e Tempo e Frequência do Laboratório de Integração e Testes. Ele possui um conjunto de padrões de referência e de trabalho instalados em condições elétricas e ambientais rígidas, como por exemplo o controle de temperatura de 23 graus Celsius, mais ou menos 1 grau Celsius, não ocorrendo variações superiores a 1 grau Celsius em uma hora. Na calibração são desenvolvidos métodos de comparação entre os valores indicados ou gerados por um equipamento com os valores correspondentes das grandezas estabelecidos por padrões. O resultado da calibração permite tanto o estabelecimento dos valores mensurados para as indicações como a determinação das correções a serem aplicadas. Podem-se, então, utilizar métodos de ajuste para que o equipamento apresente os graus de exatidão especificados em suas características técnicas. O grupo de padrões de referência instalados em uma câmara blindada para proteção contra interferência eletromagnética incorpora elementos passivos, tais como um banco de 12 cédulas saturadas completado por duas pilhas eletrônicas, padrões de transferência térmica, padrões de resistência, indutância e capacitância e padrões de frequência. Dentro deste grupo, a característica singular reside no fato de que os seus instrumentos não possuem ou não permitem meios de ajuste. Estes instrumentos representam, em outras palavras, a realização física dos modelos matemáticos que definem a unidade do parâmetro em questão e permitem as calibrações dos equipamentos do grupo de padrões de trabalho. O grupo de padrões de trabalho consiste de um conjunto de instrumentos ativos com elevados níveis de exatidão, os quais são responsáveis pela calibração dos equipamentos utilizados na rotina diária das operações de pesquisa, desenvolvimento, fabricação e testes. O Laboratório de Metrologia Física, MDF, foi concebido para calibrar os sensores e medidores utilizados pelo INPE em ensaios ambientais de satélites e subsistemas do Programa Espacial Brasileiro. Numa área de 91 metros quadrados, dispõe de meios de testes e padrões para calibração nas áreas de temperatura, umidade, pressão, vácuo, vibração e acústica. A área de acústica dispõe de meios e padrões para calibração dos seguintes equipamentos: microfone 20 Hz a 20 mil Hz, 94 decibéis a 170 decibéis em 500 Hz, calibrador de nível sonoro 94 decibéis a 124 decibéis, 31,5 Hz a 12.500 Hz, medidor de nível sonoro 30 decibéis a 110 decibéis, 63 Hz a 16.000 Hz. A área de vibração dispõe de meios e padrões para a calibração dos seguintes equipamentos: acelerômetro 10 Hz a 10.000 Hz por movimento vibratório, 300 metros por segundo ao quadrado a 9.800 metros por segundo ao quadrado por choque mecânico, 5 metros por segundo ao quadrado até 550 metros por segundo ao quadrado por movimento rotacional, transdutor de força dinâmica 10 Hz a 10.000 Hz, transdutor de velocidade 10 Hz a 5.000 Hz, transdutor de deslocamento 10 Hz a 1.000 Hz, medidor de vibração 10 Hz a 10.000 Hz por movimento vibratório, 5 metros por segundo ao quadrado até 550 metros por segundo ao quadrado
por movimento rotacional, amplificador de carga e tensão, 10 Hz a 20 mil Hz, calibrador de acelerômetro, 10 Hz a 10 mil Hz. A área de vácuo dispõe de meios e padrões para a calibração dos seguintes equipamentos. Medidor capacitivo de diafragma, 2 por 10 elevado a menos 5 kPa a 130 kPa. Medidor de arrasto molecular, 1 por 10 elevado a menos 7 kPa a 0,5 kPa. Medidor iônico, 1 por 10 elevado a menos 8 kPa a 1 por 10 elevado a menos 3 kPa. Barômetro, 10 kPa a 130 kPa. Transmissor de vácuo com saída elétrica, 1 por 10 elevado a menos 8 kPa a 130 kPa. Vacômetro, 1 por 10 elevado a menos 8 kPa a 130 kPa. A área de temperatura dispõe de meios térmicos e padrões para a calibração dos seguintes equipamentos. Banho termostático, menos 180 graus Celsius a 250 graus Celsius. Câmara térmica, menos 180 graus Celsius a 250 graus Celsius. Calibrador ou indicador de temperatura para sensor termopar, menos 200 graus Celsius a 1372 graus Celsius. Calibrador ou indicador de temperatura para sensor termorresistivo, menos 200 graus Celsius a 800 graus Celsius. Termômetro de líquido em vidro, menos 40 graus Celsius a 100 graus Celsius. Termômetro de resistência, menos 196 graus Celsius a 250 graus Celsius. Termômetro digital, menos 196 graus Celsius a 250 graus Celsius. Termopar, menos 196 graus Celsius a 250 graus Celsius. A área de umidade dispõe de meios e padrões para a calibração dos seguintes equipamentos. Câmara climática, 10% umidade relativa a 98% umidade relativa de 10 graus Celsius a 60 graus Celsius. Higrômetro de ponto de orvalho, menos 75 graus Celsius a 60 graus Celsius. Medidor de umidade relativa, 10% umidade relativa a 98% umidade relativa de 10 graus Celsius a 60 graus Celsius. Psicrômetro, 10% umidade relativa a 98% umidade relativa de 10 graus Celsius a 60 graus Celsius. O Laboratório de Metrologia Mecânica, MTM, do Laboratório de Integração e Testes, é dividido nas áreas de força e torque, massa, dimensional e movimento rotacional, sendo responsável pela calibração de torquímetros, medidores de torque, dinamômetros, balanças, paquímetros, micrômetros, acelerômetros lineares e indicadores de impactos mecânicos. Atualmente, o laboratório MTM é acreditado pela Coordenação Geral de Acreditação CGECRE, na área de força e torque para serviços de calibração de torquímetros na faixa de 0,15 a 300 Nm. Essa área é destinada a atender os grupos de calibração e ensaios do setor espacial brasileiro, ensaios dinâmicos, ensaios vacotérmicos, medidas de propriedades de massa, montagem e integração e testes em metrologia. E também está disponível para o atendimento da sociedade brasileira. Para realizar essas tarefas, este laboratório dispõe de padrões de trabalho: calibrador de torquímetro, conjunto de peso padrão, jogo de blocos padrão. As calibrações são realizadas em laboratório com condições ambientais controladas e seguindo as normas aplicáveis a cada tipo de calibração. Os resultados das calibrações são apresentados com a respectiva incerteza de medição e atende plenamente aos requisitos da norma ABNT, NBR, ISO e EC 17025, requisitos gerais para competência de laboratórios de calibração e ensaios.